really worth the hassle. You'd be living in the castle by now. And it makes me sick how you break these bricks for a girl who barely knows you exist. Now you're tripping on mushrooms just for fun, dude. Ai, qual roupa eu uso pro casamento? Toad, qual roupa eu uso pro casamento? Você não soube? O casamento, ele foi, como eu posso dizer, adiado. Como assim o casamento foi adiado? Não consigo acreditar nisso. Não, eu não vou acreditar nisso. Ai, eu vou ver o que tá ouvindo. Ué? Ué? Uau! Agora eu sei porque foi tudo. Porque o casamento foi adiado. Todos estão doentes dessa forma? Ai, eu tenho que correr, eu tenho que. Ai, eu não posso passar. O atalho. É isso. Faz tanto tempo que eu não vim aqui. Será que o King está infectado? Ô Afonso, cara. Mano, você soube, cara. Essa doença está infectando a todos. Ai, só eu que sobrei. E pelo visto você também. Eu não acredito nisso. Calma, King. Às vezes é necessário fugir. Mas do que você está falando? Vem comigo. Nossa, cara, que belo avião. Ei, esperem por mim. Eu não estou infectado. Não. Uau, que lugar bonito, cara. Eu nem acredito nisso. As borboleiras, moeda. É, de fato é um lugar bonito, cara. Mas a gente tá sem casa aqui, mano. Você esqueceu desse pequenininho detalhe, cara. E aí, a gente sem casa, nós vamos morrer logo. LOL, cara, é verdade, mano. Cara, não se preocupa.
Eu acho que eu vi alguma coisa mais lá pra cima. É isso mesmo. Vamos lá naquela casa se o cara que mora lá vai permitir a gente ficar lá. Eu vou lá, pode ficar aí. Você tá se divertindo. Olá, bom homem que mora aqui. Nós poderemos ficar aqui na sua torre por um tempo. É que o castelo em que a gente vive tá com uma doença que a gente fica tipo um zumbi e tal. E eu queria pedir pra gente poder ficar aqui um tempo. E também nosso avião quebrou, cara. Nosso avião, ele queimou, tá ali pegando fogo. Mas é claro que sim. Por que eu não deixaria um cara tão agradável quanto você ficar aqui na minha casa um tempo? Até porque não é pra sempre, né? Eu acho. Hã? Nada. Enfim, pode ficar. Eu ficaria feliz em receber visitas. Sabe, eu sou um pouco solitário. Mas bom, era isso. Pode ir embora agora. Na hora de dormir, eu chamo você. Muito obrigado, senhor. King, nós podemos ficar. O quê? Exato, King, nós podemos ficar. Que felicidade. Meu Deus. You'd be living in the castle by now. And it makes me sick how you break these bricks for a girl who barely knows you exist. Now you're tripping on mushrooms just for fun. Dude, I think you got a problem.